Ó, para você que já está acompanhando sempre o Cidade Alerta, você já sabe. O Alerta Fake é um vídeo que viraliza nas redes sociais e a gente traz para o Cidade Alerta para saber se é verdade mesmo ou se é mentira, se inventaram a situação. Geralmente sexta-feira a gente traz aqui para você o nosso Alerta Fake. E quem é o encarregado do nosso Alerta Fake é o meu editor-chefe, Luciano Augusto. Luciano, vamos com a imagem agora do Beleza, cachorrinho, boa noite. ó. O cachorrinho, cadê a imagem do cachorrinho Vamos que está lá. participando do nosso Alerta Fake? Olha só, o cachorrinho que vai cavucando ali. Boa noite, meu caro Luciano Augusto. Qual seria o Alerta Fake Pois dessa é. sexta-feira? Esse vídeo tá bombando aí em todas as redes sociais, tal, no WhatsApp, Twitter, Instagram, enfim. E estão dizendo que assim, tipo, a polícia bateu na casa desse sujeito lá. E o Pinde, ele assim, ah, não tenho droga nenhuma, tá, não sei o quê. Só que o Pinter foi pro quintal e começou a cavar o quintal. O cachorrinho era do O cachorrinho traficante. era do traficante. E viu os policiais, já foi direto pro quintal. E aí, assim, tipo, tá conhecido como Pinter X9. Aí a polícia foi lá e ela começou a cavucar e teria encontrado a droga, então, É, por será que é conta do cachorro. verdade? O Que é montagem? A cachorro. gente foi atrás para tentar descobrir se era verdade, se era falso, isso aí, entendeu? Porque a gente sabe que o Pinscher é um bichinho encrenqueiro, né? Assim, ele é bem possessivo, enfim, é um dos mais. Dizem que é o mais possessivo entre os cães, E é né? bravo, né? É Pinscher é bravo, bravo mesmo. danadinho é bravo, entendeu? Mas eu não conhecia nenhum, até hoje eu não tinha visto de nenhum Pinscher X9, entendeu? Na linguagem ali dos traficantes e tal, seria o Pinscher cagueta, né, Luciano? Isso, Pinscher Será cagueta, que coitado. o Pinscher é cagueta mesmo? Esse, Vocês pelo de jeito, não casa. é o melhor amigo do dono, né? Nesse caso ele virou inimigo do dono, né? Vamos ver com a Sim. participação de quem tá em casa? Isso, vamos Será que o ver o que que o pessoal de pessoal casa acha. acredita que é verdade? 99952-5383. 99952-5383. Faz o seguinte: se você acha que essa história é verdade, que tem o Pinscher cagueta, manda carinha feliz. Carinha feliz. Se você acha que é mentira essa história, manda essa carinha brava, ó. Estão vendo? Opa, é desse lado, ó. Se você acha que é verdade, carinha feliz. Se você acha que é fake, carinha brava. Verdade, carinha feliz. Existe o Pinscher cagueta. Buganza, essa história é fake. Inventaram essa história. Carinha brava aqui, ó, vermelhinha. Vamos ver se tem participação já do pessoal do WhatsApp. Será que o pessoal acha que é verdade, se é mentira? Ó, o pessoal tá achando que é verdade, hein? Participações do WhatsApp. Seria verdade? O cachorro foi lá mesmo? Ó, vídeo de novo na tela para você. O cachorrinho cavando, de repente. Tá meio dividido, hein? Tá bem dividido, né? Agora tem mais pessoas achando que é verdadeiro. De repente, segundo o Luciano Augusto, o nosso responsável pelo alerta fake, o cachorrinho, o Pinscher, teria entregado o traficante. Aliás. Entregou, sabe? Não é, foi pra qualquer um, não. Foi pra Polícia Federal. Não, e o pior É de mesmo? É tudo, verdade? eu fico pensando o seguinte, né? Qual será que teria sido o destino depois desse Pinscher? Porque ele vai ter que fugir, né? O traficante aí deve ter ficado muito bravo se a história É, não. foi verdade, hein? Ó, e o Luciano, Esse já nesse tá, momento. arrumou outro emprego. Pelo menos assim, se o dono não quiser mais, acho que a polícia vai querer, né? Vai virar. Não vai ser mais o X9, vai ser o K9 daí. É. Agora lá, Luciano, tá meio dividido lá, hein? Tá dividido. Ó, o pessoal de casa, um pouco achando que é verdade, um pouco achando que é mentira. Chegou o momento, Beleza. 18h55, Luciano Então, ó, Augusto. fomos atrás dessas informações do vídeo, se era verdadeiro, se é falso, e de fato é verdadeiro. Quem publicou o vídeo foi a Polícia Federal do Mato Grosso, que fez uma operação lá contra traficantes de pessoas suspeitas de tráfico de drogas, bateram na casa desse sujeito e acabaram que, assim, ele negou, tal, não sei o quê, mas o Pinscher acabou entregando ele, achando, os policiais acabaram achando droga lá no quintal dele, ele foi em cana. Tá certo. Parabéns pra ele, né, Luciano? Pro cachorrinho, né? Porque fez Parabéns o bem, né? pro cachorrinho, né? Fez o serviço dele, né? Sensacional. É o Pinscher do bem que de X9 virou K9. Obrigado, Luciano, pelas informações. Tamo junto, hein? Beleza. Boa sexta-feira pra você.